As ruas de pedra, as pontes sobre o Rio Vermelho, as casas térreas, as igrejas simples emoldurando esse cenário, os morros com vegetação nativa. Quem chega à cidade de Goiás se depara com um raro e genuíno documento histórico. Trata-se de um retrato vivo de uma cidade mineradora dos séculos XVIII e XIX que permaneceu intacto. A preservação de uma atmosfera bucólica na cidade se deve ao exato equilíbrio entre o patrimônio cultural e o natural. O centro histórico de Goiás mantém, por exemplo, um caráter primitivo de sua trama urbana, dos espaços públicos e privados, das escalas. Nesse cenário, o patrimônio está à vista, disponível à contemplação e preservação. E para gerir este patrimônio, a cidade de Goiás conta com o PAC Cidades Históricas. Além da intervenção física nos monumentos protegidos, o programa reforça o sentimento de pertencimento e de cidadania em relação aos símbolos da nossa cultura.